Quando era nisca de gente, o meu papá gostava de me levar a passear, para ver as igrejas, para ver os jardins, os palácios. Essas coisas desse género, assim. Ele não era uma pessoa muito religiosa, mas ele gostava muito das igrejas. E gostava muito de ir ver as pinturas nos tetos. É. Ele dizia assim: Diamantino, estas pinturas são sublimes. São tão lindas que dão fé às pessoas. O seu teto favorito era o da Capela Sistina. Mas ele explicou-me que hoje em dia já não existem pintores como o Sr. Miguel Ângelo. Já não existem. Ele disse-me que hoje em dia a arte mais bonita de todas é criada aqui, nesta nova catedral. E meu papá estava sempre dizendo que Miguel Ângelo de hoje sou eu. Mas e pintar, pintar? Nem por isso. E também não se pode dizer que eu tivesse jeito para alguma coisa em especial. E meu papá sempre me dizia: e o que tu fazes no campo é sublime. Tu fazes coisas tão maravilhosas, que tu dás fé às pessoas. É verdade.
E acho que algo maravilhoso acontecia quando ele jogava. Algo assim, tipo, transcendental. Tudo se fundia. O relevado, os fãs. E era só ele. Ele e os cachorrinhos felpidos. Tem um filho. Então canta-me lá. Estás nervoso? Amanhã é o campeonato, é a final da taça. Este é do outro tipo, a Portugal. E então? Podes ganhar. Podes perder. Mas eu vou sempre a Marte. Sempre. O meu papá estava sempre de olho em mim, sempre, sempre. Ele e o mundo inteiro. Estavam todos de olho em mim, os meus fãs, os paparazzis. E até aqueles polícias secretos, os serviços secretos lusitanos. Assombrado. Ai, foi tão fixe, adorei. Pois, naquela altura não fazia ideia nenhuma. Mas estes dois pambinhos andavam-me espiando. Quem é aquele chuchuzinho? É o Diamantino, o jogador de futebol. O que é que ele fez? Lavagem de dinheiro. Olha só o arzinho do idiota. Cuidado! Ai, tá bom!
Anda! Olha, ajuda-nos! Ajuda! Oh, Dima, que nem os nossos irmãos! Ai, meu Deus, mas o que é que tu queres escapar? Olha, que tudo! Anda lá! Estas aqui são as minhas maninhas. São iguaizinhas, elas quando se zangavam eu nem as conseguia distinguir. E elas estavam sempre zangadas. Vamos embora. Tem para mim, não traz uma bebida porque somos duas para vinho, tremendo lindo, duas bebidas. Está assim tonto. O que vem a ser isto? São refugiados, pá. Refugiados? Sim. O que é isso? O que é isso? É pessoas que andam fugidas, andam aí à tona da água. Pois, eu não era uma pessoa muito informada. Não conhecia nada para além de mundo de futebol. Eu não fazia ideia que existiam assim pessoas, à deriva, sem país onde viver, nem água para beber. E naquele barquinho de borracha vinha uma mulher que tinha perdido o filhote no mar. Meu Deus, eu nunca tinha visto tanta tristeza nos olhos de uma pessoa. Nunca. Mas quando dei por mim, estava jogando o derradeiro minuto da final do Mundial. Aqui estamos nos últimos 5 minutos do Campeonato Mundial 2018 na Rússia. Portugal a perder por um golo. Estará a Suécia prestes a vencer este campeonato único, mas a bola sobra para Diamantino. Está em fuga. Será agora? Será agora? Será agora? Diamantino pode marcar o golo do milagre. O golo de Deus. O golo de ouro. O golo de empate. É difícil dizer, mas a marcação de Diamantino pelas hienas suecas... Não interessa se ele ganha ou perde. Como é que não me interessa? Não interessa como? Não interessa nada. Se eu perder, perdemos o nosso dinheiro. Como é que está com o mal? Deixa-me mal agradecido. Cala-te! Por isso, deixa-o vir! Uma tragédia sem pares dos gregos. Os paramédicos estão no campo. Será desta por Portugal? Abandonará Diamantino o relvado? Olha que perde os suecos, chega esta feita! Não interessa, não interessa. Cala-te! Foi o problema, teu filho. Foi ter-te escolhido a ti. Como um agente dele. Sabes que tu transformaste o teu filho num coninhas de merda? Não vale uma beata. Nós não falamos o quê? Nós somos fomos cabras do caralho, ele! Não vai andar a dizer isso! Ele é assim por causa de ti! Tu transformaste-o num coninhas de merda! Estás a ouvir? Vocês só querem o dinheiro dele. Ai, sim! Ajuda, sim! Não ficamos em quem? Tu avispeito! Olha lá! Sabes o que é que hoje vamos fazer? Acabou esta história de seres o agente dele, o dinheirinho! Estás a ouvir? É genético. Estás a ouvir? Sim. Estás a ouvir? Deixa lá, está. Vamos a falar contigo, estás a fingir de morro! Não, é a mania do filho, é a mesma coisa, manda-se para o chão. Deve estar muito lesionado.
Oh, mano, eu acho que não respiro. Ei! Espera aí. Não está a respirar. Não acredito. Não! Não! A Fênix renasce! Diamantino levanta-se. Diamantino fica em campo. E o árbitro assinala penalti a favor de Portugal. Que momento inacreditável. Meu Deus, a atmosfera é elétrica. Dá para sentir cada pessoa no estádio Kiki. Que energia, furor, beleza de sentimento. E Diamantino, o gênio, esse Zeus do relvado, envia um relâmpago diretamente a cada um dos espectadores. Quem poderia prever isto? Diamantino tem uma taxa de sucesso de 95% em penaltis. Falta um minuto para o fim do Campeonato do Mundo. Um minuto para salvar Portugal! Se Diamantino marcar, vamos a prolongamento. Tinha a cabeça feita em água. Era como se tivesse tipo um voar à minha volta. E os cãezinhos felpidos começaram todos a desaparecer. Tenho certeza que não querem ver! É demasiado triste! Eu amo-te muito, meu irmão! Eu vou ter muitas saudades de ti. Eu gostaria de vos apresentar uma proposta. Nós gostaríamos de incluir o vosso irmão num programa de tratamento experimental com o qual vocês ficariam a ganhar muito dinheiro. A ganhar quanto?
Olha, a gente pode falar depois, que agora tenho que desligar. Porquê é que então as senhoritas não passam aqui no Ministério para nós discutirmos todos os pormenores? Mande-lhes uma estimativa! Mande uma estimativa, faz favor! Eu tive uma epifânia. Uma fânia? Que é isso? É ideias, pá. Eu vou deixar o mundo de futebol. Não! Tu vais o quê? Ah, isto é que é uma fânia? Isso é que é ter uma fânia? É o que o papá creia. O papá creia? Como é que vais até um egoísta? Dino! Então, o que é que acharam da proposta? Nós adorámos a proposta, sim. O Diamantino vai ser o nosso ícone e depois será clonado pelo partido. Oh, Sagrada, peça que lhe dê na puta da cabeça. Estamos cagando. Onde é que assinamos? Meu Deus. Uma carrinha irá buscar o Diamantino cada 2 dias. Não tenho ninguém no mundo, pediu-se. Foi uma semana trágica para Portugal. Diamantino Matamoros, o jogador de futebol mais famoso do mundo, foi de ícone nacional a palhaço em poucos dias. A internet está a assistir a uma avalanche de memes de Diamantino, que o retratam como um bebê chorão, um bebê de fraldas com cocó e um bebê a beber de um biberão. A carreira de Diamantino está praticamente acabada, mas a sua fama como fenómeno de meme encontra-se em... Depois de mais uma tragédia no início da semana, verifica-se um aumento no número de refugiados que viajam em direção à Europa. Chegam a pé pela Turquia ou pelo mar Mediterrâneo em embarcações precárias. 13% dos refugiados são crianças, na sua maioria desacompanhados ou que perderam as famílias durante a travessia. O Centro Católico de São Vicente criou um orfanato temporário para crianças refugiadas. O centro está neste momento a aceitar candidaturas daqueles que estejam interessados em adotar as crianças para a adoção. Então, minha filha, anda lá, Tino. Anda lá, que estás atrasado para a entrevista. Mais informações poderão ser encontradas em centrocatólico.pt. O centro constatou que mais crianças vão continuar a chegar todas as semanas. Não queria a entrevista. Estou triste, estou pensando no papá. Família localizável ou que perderam os pais durante a travessia. A gente sabe o que tu sonhas. Centro Católico de São Vicente. Nós também estamos tão tristes, não é? Bem tristes. Mas arranjamos uma médica. Doutora Lamborghini. Doutora Lamborghini? Para quê? Como é o teu carro? Pois tu entras novamente na tua zona. No teu flow. No meu flow? Tu joane. Tu mojo. Na tua cena, estás a perceber? Para voltar a te ver o cachorrinhos. Para voltares a ver o que tu quiseres, meu amor. Ai, meu amor, tu compra os cachorrinhos que tu quiseres. Podes ter tudo. Tu mereces tudo. Os cachorrinhos. Vá.
Bom dia. A partir deste momento está com Gisele, em direto de Lisboa, Portugal. Hoje, como convidado, temos Diamantino Matamoros. Diamantino, você descreveu no Twitter: eu vou responder sinceramente a todas as perguntas. Você decidiu abandonar a sua carreira profissional? Sim ou não? Sim. Vamos falar do seu pai. Um pai solteiro. Foi ele que o criou, foi ele que o ensinou a jogar futebol. Ele foi muito importante na sua vida, não foi? Sim. Ele viu a falhar aquele penalti crucial para Portugal, no Campeonato do Mundo. Também foi nesse momento que ele não resistiu, que teve um infarte e que morreu. Vamos ver essas imagens, Diamantino? Diamantino. Desculpe, Dona Gisela, que tenho muitas saudades do meu pai. Tenho muitas saudades do meu papá. Na última vez que me lembro, eu estive com ele, foi no nosso iate. E eu passei uma pessoa, fugidinhas. Um fugiados. E as pessoas não sabem nadar. Não sabem nadar. E meu pai tentou salvá-las. Eu só quero fazer o bem. Eu só quero ajudar os refugiados. Eu quero adotar um fugidinho só para mim. Está a dizer aqui na televisão nacional para todo o mundo que vai adotar um refugiado. Sim. Onde é que eu fiz isso? E vou-lhe dar todo o amor deste mundo. E de onde é que é esse refugiado? Pode ser qualquer lado. Pode ser o Canadá. Este não é aquele futebolista? Yeah. Não interessa. O Diamantino. Porque os fugidinhos são pessoas. E agora quero adotar crianças. Como é isso? Disse-me que sou de minoria. A sério, esses gajos metem-me nojo. Eu quero um filhinho só para mim, só para lhe dar todo o amor e todo o carinho dentro de mim. Eu quero ajudar. Bem, vou ter que ir tomar conta dos meus drones. Quero adotar. Já encontrei sítio para ficarmos em Bangkok. Para a nossa lua de mel. Eu fico muito feliz com você. Estou tão contente. Tu não estás? Comida, vou dar tudo que eu estou-me aqui. Estou-me aqui. E vou dar-te crepes com metade, vou dar os bons, vou dar-te ti. Vou fazer um pequenino que mantém. E nós temos que fazer os bem para essas pessoas. Porque eu não tenho nada. Não tenho nada. E eu sempre tenho tido, assim que eu tenho tido. Deus me dê tido. Não interessa. Aí já estava pensando que eu queria adotar um refugiado, tipo a Operação de Charme. Para que as pessoas gostassem mais de mim. E teve uma ideia maluca. E a patroa deixou-se levar nessa ideia. Pouco tempo depois, chegou um dia em que a minha vida ficaria completamente virada do avesso.
A Lúcia fingiu ser uma freira no centro de adoção. E a Aisha fez de Rajem, do menino refugiado. E eu fiz de mim mesmo. E o birro de cerveja. Toda à espera deste momento, de te encontrar. A vida toda. Estou ficando triste, estás ficando triste, não aumento para ficar triste, não aumento para ficarmos contentes. Eu vou te dar tudo. Nunca te vou deixar. Anda, vamos conhecer a tua casa, não. Obrigado, Dona Lúcia. Adeus, Rahim. Muito obrigada, Diamantino. A Lúcia tinha o coração palpitante como uma lagartixa. Era uma operação muito assustadora e... E a sua amada estava a meter-se numa coisa perigosa, né? Ninguém fazia ideia do pesadelo que nos esperava. Não, se há uma coisa que eu posso afirmar é que a Aisha era uma atriz do Camandre. Lá isso era. Mas também foi apanhada de surpresa. Eu estava muito nervoso com a minha nova condição de papá. Muito nervoso. O Rajem também parecia muito nervoso. Mas depois, quando eu virava as costas, ele ficava sozinho no quarto. O Rajem transformava-se em Aisha e começava trabalhando, fazendo a sua investigação. Quer dizer, anda toda a gente a mandar os refugiados embora e aquilo que tu fazes é trazer um refugiado para...
você que passou pelas vendas para não dar amigo! Olha, nós ainda achávamos que tu estavas a fazer isto, que era para conquistar os teus pais, não! Quer dizer, merda! Estás a ligar o caralho! Estás a ver? Naião! Pazão! Paneleiro! Olha lá! Olha lá! Dano! As minhas manas abusavam. Elas tratavam-me mal, bateiam, gritavam. Esse tipo de coisas. Mas eu amava-as. Amava-as. Quero-vos apresentar o Rajé. Olá, querida. Então, tu é que és o Raim? Raim? Raim. É assim? Oh, dá um beijinho a ti. Beijinho, beijinho. Ai, que lábios tão lindos. É no fala? É moco? Deixa o Rajé, pá. Eu fiquei muito triste, porque elas não foram nada doces com o Rajé. E então eu decidi dar ao meu filho um tratamento gourmet. Dei-lhe um bom confeitura e gofres com Nutella e chantilly e esse tipo de coisas assim. Soft and tender are her skies. Yes and no are the answers. Ok. Bongo. E crepe com Nutella. Obrigada. Lá se gostas. É o preferido do papá. É bom? Uhum. Talvez com muita fome? E o bongo, gostas? Não sabes a música do bongo? Não há lá bongo no Moçambique? Não. É bom? Talvez com fome? Sim. Papá tem um presente para ti, queres ver? Fecha os olhos. Sabe o que é isto? Uh-uh. Samsung Galaxy 9. É o 9, é o último modelo. Vamos tirar uma fotografia? Sim, sim. Tu tens de fazer uma cara como se tivesses... Tem uma cara bonita, profunda. Tens de fazer a cara de um peixe. Yes and no are the answers written in my true love's eyes.
estava tendo sonhos horríveis com os refugiados. E depois, no meio dos meus pesadelos, a Aisha foi e pôs-me mãos à obra. Ela era croque, nos computadores. Ela até tinha umas engenhocas para vesculhar nas minhas contas offshore. Nem encontraram lá nada, porque eu não tinha contas offshore. Eu nem sabia o que eram contas offshore. Só tinha lá umas fotos de pichaninhos bebés e coisinhas fofinhas. E aí já achou a piada até. E depois ela mandou as fotos para a Dona Lúcia. E a Dona Lúcia, claro, achou muita piada que ficou a rir. Mas quem é que não gosta de pichaninhos fofinhos? Depois do papá morrer, as manas passaram a ser as minhas agentes. E eu nem sabia que elas me estavam roubando. Mas estavam mandando todo o meu dinheiro para uma conta secreta no Panamá. Posso ir saber? Fiquei cheio de medo quando conheci a doutora Lamborghini. Fiquei assustado. Ela vinha dentro da água. E depois tinha lá uns bichanos que pesquisava. Umas conchinhas que falavam e... uns pepinos que andavam. E depois tinha peixinhos armados em zebras. Era tudo muito estranho. E é pelos vistos, era a nova cobaia. Tira a roupa. Supostamente a doutora estava tentando descobrir a fonte do meu gênio em campo. Inicie o mapeamento do cérebro. Localize uma atividade cerebral. Iniciando o mapeamento do cérebro. Como é a sua dieta? Está na mala, tipo, Oreos e crepe Nutella e gofres também, bons. Gosta de meninos ou meninas? Eu gosto de meninas e gosto de meninos, gosto dos dois. Eu também gosto de animais. Tenho um gatinho, mas não é trúcio. É o preguiça. Muito bem. Quando é que foi a última vez que teve relações sexuais? A última? Eu nunca fiz isso, não faço isso. Mas deve ser feio. Mas deve ser difícil. Doutora Lamborghini, o código genético que está inserido no corpo do Diamantino para revelar genes associados à sua performance atlética tem riscos de criar formações físicas não desejadas. Preciso de mais informação. Os genes do peixe-palhaço estão entrelaçados com genes que codificam permafroditismo nesta espécie. Talvez faça com que Diamantino preja seios.
deseja continuar ou ignorar? Mostre-me a atividade cerebral. Claro, doutora Lamborghini. Todas as atividades cerebrais estão a funcionar a 10% do nível normal. É engraçado. Tem capacidades cognitivas iguais a uma criança, mas transborda com paixão. Diamantino, consegue descrever-me o que vê em campo? Então, vejo normal, tipo a baliza, depois vejo o relevar, vejo também ovos de galinha, e cãezinhos, peludos. Cães peludos? Sim. Cachorrinho. Consegue desenhá-los? Consigo. E no final da consulta, a doutora pediu-me para desenhar os cãezinhos peludos. E até acho que desenhei-lhes bem. Quer que eu desenhe peluche também? Olha, o gato do teu papá fez aí merda, por isso... Eu vou tudo. Já que tu gostas tanto do teu papá. Limpa. Roger, o que está fazendo? Não tem que limpar. Eu limpo, Anzio. Não tem... Eu vou te dizer, tu nunca mais pegas uma fogona cá nesta casa, estás entendendo? Nunca mais. E a partir daquele dia jurei a mim mesmo que nunca mais perderia o Ragem de Vesta. E então trouxe-o comigo para uma rodagem de uma publicidade muito marada. Eu fiz muita publicidade na vida. Muita. Mas naquela altura, eu confesso, não estava muito bem percebendo o cerne daquela em particular. Diamantino tem de acreditar mesmo que é o rei Dom Sebastião. O salvador cristão da raça lusitana. Nós já falámos sobre isto. Tem de sentir que todas as células do seu corpo estão ávidas de sangue mouro. Tem de desejar fervorosamente acabar de uma vez por todas com essa raça pestilenta da face da terra. Agora, mágica, vamos filmar! Som! Câmara! Motor! Ação! Oh! Continua a subir. E agora, tente tirar a espada. Um, dois, três! Conseguiu a vitória de Portugal! Agora vamos pegar vivos belos! Cuidado, cuidado! Comecem a lutar! Foram tempos muito bons, muito divertidos. O que eu não fazia ideia é que ela se estava aproximando de mim, conquistando o meu coração, só para me tramar. Só para me tramar.
Aí já estava fazendo o papel de Rajem e foi ganhando a minha confiança, o meu carinho, o meu amor. E é muito mal enganado, pensando que era recíproco. Muito mal enganado. Era uma pessoa espetacular. Era o meu herói. Era a minha inspiração, mesmo. Eu gostava muito que o tivesse conhecido. É uma pessoa muito especial. Então, tu já rende. Então, o seu papai não sou melhor. Arranjaste muitas namoradas? Não. Acho. O papai é uma pessoa solitária. Nunca casaste? Não. Nem casei, nem quero casar. Nem vou casar. Nem quero. Papai ama-te muito. Até amanhã. Também amo-te muito, papá. Este amor que eu estava sentindo, que estava crescendo entre mim e meu filhote, fazia-me lembrar a minha própria infância. Tipo, o meu amor pelo meu papá. Foram sendo lindos momentos. Muito lindos. Mas não ia durar para sempre. Ela estava, tipo, desnorteada, de me ver tão feliz. Adeus, Lúcia, como é que está? Tudo bem? Eu precisava de fazer algumas perguntas ao Raim, coisa para demorar mais ou menos uma hora. Claro, claro, esteja à vontade, não se preocupe. Muito obrigada. Capaz de matar uma mosca. Estás bem? Estou bem. E já temos provas suficientes para mandar prender? Não quero que tu fiques aqui mais tempo. Ela é inocente. Como assim? Eu acho que são as irmãs dele que têm contas offshore. Preciso investigá-las. Mas preciso só de tempo. Já não falta muito. Ele não vai entrar. A Dona Lúcia estava morrendo de saudades da Aisha. E esta infiltração na minha vida estava criando problemas na relação delas. Não, não, para quieta. Se tu gostasses mesmo de mim, tinhas aceito ser operadora de drones. A Lúcia estava querendo que a Aisha aceitasse um trabalho de escritório, algo menos arriscado. Mas a Aisha tinha fogo no rabichelo.
Ah, não que não tenha. Caros líderes do Partido Frente Nacional Português, o meu nome é Helena Guerra, diretor de marketing do partido. Faltam 6 meses para o referendo da saída da União Europeia. O projeto Diamantino está a correr formidavelmente. A primeira fase, a campanha de propaganda, já está em produção. A fase 2, a clonagem de Diamantino, já deu início na Lamborghini Genetics. Os cientistas analisaram o cérebro de Diamantino, a fim de alcançar o seu gênio, o seu poder, e ao sintetizar o seu ADN, replicá-lo, dando à luz uma equipa de clones de Diamantino que aniquilarão qualquer equipa, euforizando o nosso país através do futebol, o ópio do povo. Por um Portugal mais feliz, por um Portugal mais xenófobo, na hora H do referendo, para que o nosso povo vote sim à saída da União Europeia. Por isso, aqui fica o nosso apelo. Líderes da Frente Nacional, aprovem o orçamento de 19 milhões de euros adicionais para a fase 2 do projeto Diamantino. Pela clonagem Diamantino, obrigado. Papá, onde é que tu vais todas as tardes? Vou lá para a doutora Lamborghini fazer uns testes ao físico. É as minhas manas que me mandaram. Mas eu acho aquilo um bocado estranho. Não sei. Sabe, Rajin, vou dizer uma coisa. Eu acho que tu, neste momento, és a única pessoa em que eu posso confiar. A única. Onde é que está a Aisha? Ela deve estar mesmo a chegar. Eu garanto-lhe que ela leva esta proposta muito a sério. Lúcia, o caso do Diamantino é neste momento o nosso caso prestígio. A Aisha entrou no servidor do governo ontem à noite. Sei. A Aisha abriu a caixa da sua dona Pandora e a patroa, claro. Achou que ela foi longe demais.
Aisha. Aisha. Merda é esta? Lúcia, calma-te. Queres que eu me acalme? Estavas na cama com o suspeito. E entraste legalmente nos servidores do governo. O que é que tu estás a fazer? Encontrei a morada de um laboratório e andei a investigar. Espero que tu estejas a divertir-me muito com este caso. Último dia de filmagens e eu estava-me vendo ao espelho e dei-me conta de uns carocinhos muito esquisitos aqui no peito. A minha Nossa Senhora. Então, esta é aquela parte em que o Diamantino diz: juntos vamos tornar Portugal grande outra vez. Depois vai até à bola, chuta, marca um golo e depois festeja como costuma fazer no Mundial e no Europeu. E tira a camisola. E diz: todos merecemos uma segunda oportunidade. Eu mereço uma segunda oportunidade. Portugal precisa de uma segunda oportunidade. Vamos filmar! Sr. Guerra. Só uma... Eu tenho aqui um pequeno problema no... Tenho um pequeno escaroço aqui nos peitos. E estou um bocado de vergonha, não queria mostrar o físico. Posso fazer sem camisa? Vamos filmar todas as vossas posições! Som! Câmara! Ação! Juntos podemos tornar o Portugal grande outra vez! Todos merecemos uma segunda oportunidade. Eu mereço uma segunda oportunidade. E o Portugal está merecendo uma segunda oportunidade. Corta. Pronto, já a senhora ministra ficou muito chocada com os meus carocinhos. Mas, pelos vistos, não se importou nada, porque lançou a publicidade no dia seguinte.
O meu nome é Uti Mantini, melhor jogador do Mundial de Futebol. Já deve ter constatado que o Portugal está atravessando tempos difíceis desde a crise económica de 2008. Desde então, a Troika e a União Europeia têm forçado Portugal a dar o seu dinheiro. 30 milhões de euros por semana. Em troca de quê? Fronteiras abertas? Falta de soberania? O Portugal está chegando a um ponto de retira. Mas nem sempre foi assim. O Portugal já foi grande, quando os nossos valentes líderes laminavam os infiéis nas cruzadas. Era tudo nosso. Era fantástico. E era tudo graças às muralhas sólidas do nosso grande império. Mas agora a nossa esplendorosa nação está se defrontando com uma nova cruzada. Estamos sendo invadidos e saqueados. Juntos, podemos tornar o nosso Portugal grande outra vez. Construir um muro mais resistente. Todos merecemos uma segunda oportunidade. Eu estou merecendo uma segunda oportunidade. O Portugal está merecendo uma segunda oportunidade. Vote sim à saída da União Europeia. Vote sim à melhorar. Bolas, que publicidade flipada. Mas pronto, tanto eu como a Aisha tínhamos coisas mais importantes para tratar. E os meus carocinhos. E a Aisha, a sua investigação? Feche os olhos. Doutora Lamborghini, os genes do peixe palhaço estão cada vez mais problemáticos. Viram a causar cada vez mais distúrbios no corpo do Diamantino. O crescimento dos seus seios arrisca-se a acelerar-se. E as doses de hormonas que lhe está a dar podem ser mortíferas. E libertamente, Diamantino. Deixe o seu subconsciente guiá-lo. Não iniba qualquer pensamento. Deixe as suas visões aparecerem como no campo, mesmo com as pensar, Diamantino? Meu filho? Já estás no freio, mas estava melhor. Caminhões de caralho.
Então. Ai, que enxurro. A investigação acabou, Aisha. Vou tirar-te deste processo. Não podemos parar agora. A ministra está envolvida. Esta questão está fora da nossa jurisdição. Sim, mas... mas nós não vamos deixar o Diamantino morrer. Os serviços secretos portugueses não são responsáveis pelo atuo de futbolistas ricos. Não! Adeus, Aisha. Espera! Por favor, espera! À procura? Então é Raim ou Aisha? Oh, meu amor, pensavas-nos enganadas? É disto que tu gostas? Coitadinho da refugiadinha. Vais beijar o papá. Ah, lá sobre tudo merda. Beijo o papá. Fufa de merda. Nós somos família, tens de confiar em nós, falar connosco. O que é que se passa? Diz lá. Alguma coisa é? Sim, não. Fala. Eu não quero continuar com os tratamentos da doutora Lamborghini. Tu! Não é preciso bater! Natasha. Fazer mal peixinho, sim, eu não gosto de lá ir. Na por cima estão-me crescendo aqui uns carocinhos. Tu és carocha, os otárias! É de outros caroços! Está-te a crescer uns caroços? Sim. Olha, era bom é que te crescesse alguma coisa no cérebro. Isso é que era. A porca.
É que ainda vi a minha filha assim tão maltratada e... E caso que me desfizem lágrimas. Mãe, só queria desaparecer deste mundo. Nunca me falaste do teu passado. Nunca. Sou de Cabo Verde. Cabo Verde? Tu disseste-me que eras Moçambique. Posso te cantar uma música cabo-verdiana? Acho que ias gostar. Cantar? Não sabes cantar. Não sei, mentiroso, sabes cantar. Eu nunca te ouvi cantando. Nunca. Canta lá então, quero ver. Que é muito triste. É bonito. Eu estou gostando, é muito bonito. Eu pedi se está gostando. Eu pedi se gostou desta música, ficar. Ah, dança. Dança que pedi. Se não dança comigo, eu não sei dançar essas coisas. O meu pobre coração mais parecia um turbilhão de emoções. O momento mais feliz da minha vida, seguido pelo mais perturbador.
Nunca tinha sentido amor assim. Amor verdadeiro. Romântico. Amor de paixão. Mas no momento em que eu descobri o amor, também descobri o desgosto. Senti um desgosto enorme, violento, como se fosse uma faca entrando no meu coração. Amor, desgosto e depois traição. Traição. Marés de novos sentimentos para mim. Estão confiados. Nossa, droga, tens de ir com. Eu já não sei o que é fazer. É só um bocadinho. Jogador 10, conectado. Jogador 11, conectado. Doutora Lamborghini, todos os jogadores estão conectados ao Diamantino. Podemos iniciar a transferência de genes para a equipa toda. Devo cautionar que o Diamantino não sobreviverá à transferência. O seu corpo está demasiado saturado com hormonas. Ele não vai aguentar. Saber. Faça o seu trabalho e calce. Eu já lhe disse, Ministra Ferro. O cérebro do Diamantino está completamente vazio. Doutora Lamborghini, se não replicar o gênio do Diamantino, Portugal cairá novamente no esquecimento. Por isso, faça o seu trabalho. Um Lamborghini acabou de estacionar na entrada. Thank you.
E naquele momento eu estava quase morrendo e depois eu senti esse toque. Senti aquele toque do amor. E aí eu ressuscitei. Eu senti o seu calor. Um toque verdadeiro. Como o meu papá sempre dizia, o amor tem razões que a própria razão desconhece. E só naquele momento é que eu entendi o significado daquela frase. Voilà, voltei a este mundo tão familiar. Só que desta vez não foi para ficar, foi para me despedir dos cãezinhos peludos. Então, como é que eu estou? Não sei, eu estou... Agora, neste momento... Não sei... Estamos felizes, prontos, eu e a Aisha, estamos juntos, felizes.
nesse papel com o perdido na pop, oh, oh.